Eu dá um tiro, antes de gravar. Então, pessoal, conforme prometido, quem acabasse, infelizmente o Lino não está connosco. Supostamente acho que partiu uma perna, ainda não temos a confirmação, mas está no hospital, mas não acabou pro, infelizmente. Mas como nós tínhamos prometido, vamos subir as escadas e vamos subir também por ele. Agora o Bruno também vai subir, é uma promessa. Demora o tempo demorado para chegar lá acima. Por isso, olha, para baixo começar. Venho a rolar. Para baixo é mais fácil. E de costas, pá, calma aí. Só o marado. E se gravar. Está duro, hein? Está duro. Só. Gente, chega lá. Ai. Vocês são os maiores, não é? Fácil. Depois da prova. Ah, mas é aqui para o lado. Os gajos é menos que eu. Então. Não pode, não sei. Eles vêm. Olha, Cláudio. Falta mais dois lances. Eu já falei. Puto, vocês não conseguem, fiquem quietinhos, está bem? Eu preocupo mais aqueles gajos que eu estou com. O chefe, chefezinho, mora! Olha, vai subir, está quase a acabar. E esse volta está em cima. 2,84. E depois para lá em cima. Está feito! Dá para ver a vista lá em baixo, mano? Então. Puto, devagarinho. A vista? Devagarinho. E calma. Está chefezinho! Chefezinho, a sunga de leopardo está ali! Olha as bazanzas todas em grande picante! É? Yeah. Eu vou mamar! Ainda vais mamar este! Vai, chefezinho, vai! Está a tocar o telefone! Eu não consigo atender, não consigo falar. Não consigo falar. O João que está lá em baixo também me ligou e disse assim: estás a fazer o quê? Estás a correr? Está tudo ou não? Estás a com desgraça. Olha aí. Não estou fazendo nada. Devia estar a carregar no buraco. O que vocês estão aqui a fazer, cara? Uma promessa. Bem, tu estavas lá todo sujo, vindo lá na cadeirinha. Agora na cadeirinha estava a almoçar. Vai, puto! Bora, mais um bocadinho, devagarinho. Devagarinho. Dá a volta à zona industrial, mas sempre muito vocês, foda-se. Está a gravar?
Logo que meti o capacete, pá. Viste-me ser primeiro a mim do que eu a ti. Eu vim para sentar isso, olha, já sei de onde ele está. Estava ali o parto para ti também. Falta pouco. Podes cair. Está bem? Bora, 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 bora. Está com a cima perto das coisas. Olha, vou passar ainda o... Está feito ou não? Está feito! Estou. Tirei uma foto. Então. Só.